Todo dia a gente aprende uma coisa nova, o Espírito Santo, a gente vai passando o nome de Deus, né? Se Jesus tem grande meu ouvinte, galera, se Jesus não tem sido nosso refúgio, é porque nós estamos fugindo dele. Meu Deus! Adão fugiu de Deus e só expulsou ele do lugar. Foge de Jesus pra você ver o que acontece, meu filho. Não é assim? Por que você fechou a cara pra mim? Você tá fugindo de Deus, tá? Eu já te falei, tem um varão aqui, ó, meu xará, um de Deus, um irmão Sérgio. Olha que detalhe lindo, ele chama Sérgio Gomes. Eu sou Santos Gomes. Depois eu vou conversar com o pessoal lá em casa pra saber dessa história de mim. É, meu querido? Depois ele vai falar, igual eu disse, depois ele vai falar um pouquinho sobre a situação deste projeto aí, pastor Tenório. Eu conheci este rapaz, esse profeta de Deus ali na Castelo da Fé, pastor, semana passada. E manifestei interesse de chamá-lo para fazer a filmagem desse tudo pra gente, cara. As fotos, eu vi ali. O trabalho dele muito bacana, muito lindo. Pastor Judeão também, junto com o pastor Leandro, faz esse tipo de situação, né? E no final do culto nós fomos conversar, e ele abriu a boca e falou comigo assim: me dá um endereço que eu vou lá. Eu falei: meu querido, qual que é o seu preço? Olha o que esse homem disse: eu faço isso em prol da obra de Deus. Primeiro, deixa eu ver se eu entendi. Você vai até as igrejas, pede autorização, né? E retira fotos, filmagens, assim, eu coloco no YouTube, coloco no Face, é uma forma de mostrar a obra de Deus sendo feita nesse meu Deus. Aleluia, Deus. Aleluia. Aleluia. Aí, você não fica com essa cara meio... Daqui a pouco você tá no YouTube, querido. Algum parente seu lá no Japão, com aquele olhinho pequenininho assim, um pouco menor do que o meu e da droga dela, vai estar te vendo. Amém, crente? Amém. O mundo de que hoje? Amém, Jesus. Você já agradeceu a Deus hoje aqui, já? Meu Deus. Meu Deus. O festival começou, né? Eu convidei algumas pessoas para vir, o pastor Leandro está aí junto com a sua esposa, a gente vai dar uma oportunidade a eles aqui. O pastor Tenero está ministrando a palavra, eu já falei que não preocupa com orar, não, pastor. Você vai ficar olhando para o relógio assim, mas geralmente quando termina essa. Não. Eu já avisei que o culto terminou um pouco mais tarde, porque para Deus a gente tem que parar um pouquinho as coisas, pensar direitinho se realmente a gente está cultuando a Deus, se é só naquelas 1h40. Pregador, por que 1h40? Porque está difícil, pastor, a gente ver a igreja completar as 2 horas. Ai. Está difícil. É isso? Quando não chegam no horário, querem sair mais cedo. É assim que funciona o negócio? É ou não é, crente? É! Me ajuda ele a me passar o microfone aqui. Então, eu falo 1h40 por causa disso. Por quê? Porque deixa eu repetir sem entender. Porque às vezes fica difícil chegar no horário. Ou então, quando chega no horário, quer sair mais cedo. Então, não dá aquelas 2 horas, né? Então, nós vamos prestar o Senhor culto aqui como nunca hoje. O irmão Alexandre, se Jesus voltar agora, eu tenho certeza que a gente vai parar numa nuvem aí com ele. E se assentar à destra dele, quem vai subir aos céus? Jesus um dia falou comigo assim, ó. Falei: Senhor, eu queria tanto subir aos céus. Entender algumas coisas, você não me peça isso. Pode ser que você se assuste. Aí eu fiz outra pergunta para Deus. Alguém me ouve? Diga amém. Amém. Deus, mas se assustar no céu, ele falou assim: não. Se assustar com o que anda acontecendo aí na terra. Aí eu entendi uma coisa como pecador, bem claro. Eu não estou ainda na hora de subir. Então, vou pedir a Deus para me levar a garganta. Pode ser que eu chegue lá em cima e vai ler o meu currículo. O pastor Deus, faltou muita coisa. Faltou muita coisa. Amém, crente? Amém. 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 Deixa eu pegar, pastor, em nome de Jesus. Deixa algo de Deus para esse povo. Esse rapazinho também, meu amigo. A gente se conheceu mais ou menos uns meses atrás. Glória a Deus, aleluia. Cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Amém, igreja. Amém. Tem crente que vai morar no céu aqui? Glória a Deus. Não deixa nada diminuir a adoração da tua boca. Amém. Você entrou nesse lugar para prestar o culto de adoração a Deus. Não foi a mim, não foi o homem, não foi o pastor Tenório, mas foi
ao pastor dos pastores que se chama Jesus. Não pode diminuir a adoração da igreja na terra. Eu não sei o porquê, meu irmão, mas no dia de hoje está difícil do povo da glória a Deus. Mas neste lugar você entrou, e você entrou com um propósito: eu vou lá, porque eu quero entrar naquele lugar e eu quero adorar o meu Deus. Então, se tem crente que veio adorar a Deus e que está se passando por situações, eu quero que você mesmo, na tua situação, louve ao nome do Senhor neste lugar. Eu estava ali sentado, e o Espírito de Deus, ele estava me falando. Ele estava me falando de acerca das pessoas que vêm até a casa dele. Muitas pessoas que vêm à casa de Deus, está vindo problemática, está vindo com tantos problemas, que às vezes, em vez de deixar o problema lá fora, vem com um problema dentro da igreja. Aquele problema fica cativando ela, fica cativando ele, impedindo dele adorar o Senhor. Tem muitas pessoas que estão dentro da casa de Deus, mas o pensamento está em outro canto. Eu quero te dizer nessa noite, o Espírito de Deus foi até mim ali e decretou, dizendo: meu servo, tem muitos que vêm para a minha presença, e eu passei no meio da igreja, eu falo com eles através da minha palavra, mas não está tendo mais sensibilidade, já não está mais ouvindo a minha voz, já não está sentindo mais a minha presença. Quantos, meu irmão, outra hora e outro tempo atrás, entrava na presença de Deus e tinha sensibilidade, e chorava por conversar com Deus, mas no dia de hoje tem algo roubando a tua intimidade com Deus, tem algo tirando a tua sensibilidade com Deus. Quantos no dia de hoje já não chora mais na presença do Espírito Santo? Quantas pessoas já não choram mais na presença do Espírito Santo de Deus? Quantos no dia de hoje estão chorando por, às vezes, uma dor de cabeça, uma dor de dente por causa do namorado, da namorada, mas já não chora mais na presença do Espírito Santo de Deus? O porquê, pastor? Porque está perdendo a sensibilidade ao Espírito Santo de Deus. Mas Deus, ele me trouxe aqui, não em vão. Deus te trouxe aqui, não em vão, não por acaso. Mas Deus, ele fez com que hoje nós reunimos neste lugar, porque ele quer derramar um avivamento no teu ministério. Ele quer derramar um avivamento na tua vida. Deus, ele não aceita você continuar da mesma forma. Deus, ele quer renovar a tua vida. Eu não sei o que você tem passado, mas Deus, ele sabe. E eu não vim aqui com palavra de melodia, eu vim aqui para falar o que Deus mandar eu falar. E eu quero aqui aproveitar esta oportunidade a qual Deus me deu. Eu não vim aqui com palavras bonitas, porque até mesmo eu não tenho palavra bonita para te dizer. Mas o Espírito Santo, que é consolador, esse sim tem palavras bonitas para a minha alma e para a tua alma. Esse sim tem palavra para nos colocar de pé. Esse sim é toda esta igreja para lhe dizer: não fique desta forma que eu estou contigo. Eu estou contigo na caminhada. O Espírito de Deus está aqui, igreja. Ele está aqui, igreja. Jesus está aqui presente. Ele declarou, e eu confio na palavra dele, que aonde tem um ou dois reunidos no nome dele, ele está presente. Ele está neste lugar. Nem todos percebem a presença de Deus. Mas quem é pentecostal, quem tem sensibilidade ao Espírito Santo, sabe que ele está aqui. E não fica de boca fechada. Não fica de boca fechada. Não fica, meu irmão. Ainda que você está no mar de problema, ainda que você está no deserto, você tem que glorificar o nome de Jesus. Ainda que muitos tentam parar o teu ministério, ainda que o pecado está dizendo não dá, ainda que os demônios estão dizendo você não pode glorificar, mas Deus está dizendo: eu quero ouvir a adoração da minha igreja na terra. Eu quero deixar uma palavra livre de Romanos no nome do Senhor Jesus. Fique sobre teus pés, em nome do Senhor Jesus, livro de Romanos, capítulo 5. Aleluia. Aleluia. Glória a Jesus, glória a Deus, sou glória. Livro de Romanos, capítulo 5. Louvado seja o Cordeiro de Deus. Glória a Deus. Jesus é fiel, crente.
Não louva a Deus por causa do homem, não. Louva porque nós devemos louvar a Deus. Glória a Deus. A tua adoração individual. O teu glória é individual. Todos nós temos dever de glorificar o nome de Jesus. Deus, ele não te chamou para você ficar em silêncio, mas ele te chamou para você proclamar a ele neste lugar. Livro de Romanos, capítulo 5. Glória a Deus, aleluia. A partir do versículo 5. Louvado seja o nome santo do Senhor. Meu Deus. Ou melhor, vamos ler a partir do versículo 1, que diz assim: e sendo, pois, justificado pela fé, temos paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual também temos entrada pela fé a esta graça na qual estamos firmes e nos gloriamos na esperança da glória de Deus. E não somente isto, mas também nos gloriamos nas tribulações, sabendo que a tribulação produz a paciência, e a paciência a experiência, e a experiência a esperança. E a esperança não traz confusão, porquanto o amor de Deus está derramado em nosso coração pelo Espírito Santo que nos foi dado. Amém? Deus, amém? Amém! A Bíblia diz que a graça de Deus já foi nos derramada sobre a nossa vida. A Bíblia de Deus, a Bíblia está dizendo que nós, seres humanos, passamos por tribulação, mas a tribulação, ela não traz a paciência. A paciência nos traz a esperança. E eu quero te dizer uma coisa nessa noite: todos nós passamos por um momento de tribulação. Todos nós passamos por um momento de dificuldade na terra, mas eu quero te dizer uma coisa: tudo que você tem passado, Deus, ele está vendo, e o que você tem passado te resultará em uma experiência com Deus. Eu quero te dizer uma coisa: de tudo que você tem passado, não é para você morrer, não é para colocar você lá embaixo, é para te trazer experiência na presença de Deus, porque a vitória do Senhor está chegando sobre a tua vida. Deus não te chamou para você ser derrotado ou derrotado, mas Deus, ele decretou pela palavra dele que tu és mais do que vencedor nele nesta noite. E você é mais do que vencedor nele nesta noite. Tem crente vencedor neste lugar. Tem crente vencedor neste lugar. Meu irmão, tem lugar, meu irmão, que o pregador, ele pode rasgar a garganta. Tem lugar que o pregador, meu irmão, ele pode suar. Ele pode profetizar que ninguém sente nada. Mas eu quero te dizer nesta noite: aqui há um povo diferente. Aqui há um povo que dá glória ao nome de Jesus. E se eu tô no meio deste povo, faz barulho para Jeová nesta noite. Não é preciso, meu irmão, aqui. Para sentir a presença de Deus. Tem pessoa que precisa de motivo para sentir a presença de Deus. Tem pessoas que precisam estar tudo bem para sentir a presença de Deus. Mas é no meio da tribulação, é no meio da dor, é no meio do choro, é no meio do sufoco, é no meio da angústia, é no meio da prova que o Espírito Santo de Deus venha e vem nos consolar, e a presença dele está aqui. Eu sei que tem crente aqui que está passando por um momento difícil. Eu sei que tem jovem aqui passando por um momento difícil. Eu sei que você entrou aqui nesta noite, talvez esperando ouvir Deus falar acerca da tua vida, ouvindo Deus falar acerca de uma revelação da tua vida. Mas a maior revelação é a palavra de Deus. E ele está aqui para te dizer que ele quer consolar a tua vida. O Espírito Santo da tua derramada sobre a tua vida, meu querido, nesta noite. O que é que tem te separado de Deus? O que é que tem te separado da glória de Deus? O apóstolo Paulo diz: nada nos separará do amor do Senhor. Nada pode nos separar do amor do Senhor. A única coisa que
separa o homem de Deus é o pecado. Mas se você não está no pecado, você tem direito de sentir a presença do Espírito Santo de Deus. Aonde há o Espírito Santo de Deus, ali é liberdade, meu querido. Amada subdecanto, lebedeaia. Ei, crente, o Senhor está aqui neste lugar. Será que você precisa de palavras bonitas para dizer glória a Deus? Será que você precisa que o pastor Leandro seja bonito ou falar fluente para você dar glória a Deus? Você não precisa, meu irmão. Tem crente que está precisando de motivo para dar glória a Deus. Então eu quero te dar um motivo nesta noite para você dar glória a Deus. Talvez você entrou aqui e está dizendo, pastor, não tem motivo para dar glória a Deus. Mas eu quero te dar um motivo. Olha para o crente que está do teu lado aí. Olha aí, olha para ele que está do teu lado ali. Olha para esse crente bonito. Só de você olhar para ele, isso aí já é motivo para você dar glória para Deus. Só de você estar aqui é motivo de você dar glória para Deus. Talvez esta pessoa que está do teu lado, talvez não era para ela estar aqui, para ele estar aqui. Tem muitas pessoas que não era para estar aqui. Mas a mão de Deus foi lá e te poupou da morte. A mão de Deus foi lá e expulsou a enfermidade. Deus, ele te deu livramentos e grandes livramentos. Deus te deu. No dia de hoje, nota-se um ânimo no meio do povo. Para ir o aniversário, para ir o churrasco, para ir pro clube. Mas no dia de hoje, o povo está criando desânimo para vir para a presença de Deus adorar a Deus. O cansaço está tomando conta. As dores estão tomando conta. O problema está tomando conta. Mas nesta noite eu te convido, meu irmão, quebrar tudo. Vai quebrando tudo da tua vida. Vai esvaziando de tudo nesta noite. Vai esvaziando. Vai esvaziando a tua vida. Eu quero que você feche os teus olhos. Eu já vou passar a oportunidade para minha esposa cantar um louvor. Eu quero que você feche os teus olhos aí no nome de Jesus. Feche os teus olhos. Eu não sei o que está dentro do teu coração. Eu não sei o que está dentro de você agora. Eu não sei o que está passando na tua mente. Mas o Espírito Santo de Deus, ele quer entrar. Ele quer te tocar. Ele quer fazer morada aí na tua vida. Quanto tempo você não sente a presença de Deus? Quanto tempo você não ouve a voz de Deus? Quanto tempo você não é renovado, não é renovada? Talvez você entrou aqui e está pensando que Deus não olha mais para você. Ele te trouxe aqui porque as promessas dele, ele se renova a cada manhã. Se renova a cada manhã. A minha esposa vai estar louvando o louvor. Eu quero que você glorifique ao nome do Senhor Jesus. Aleluia, tu és santo, Deus. Aleluia. Eu vou louvar um hino. Aleluia. A igreja toda conhece. Eu gostaria que a igreja me ajudasse a louvar. Louvasse ao Senhor em espírito e em verdade. Aleluia. Ele quer entrar na sua vida nessa noite. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia, meu Deus. Deixe Jesus mover a tua vida nessa noite. Aleluia. O vento balançou meu barco em alto mar. Yeah.
homens.